casa. Dentro de instantes, as principais novidades do mundo do R&B e suas vertentes. Charme Black Music. Charme Black Music. The New Ark City, para todo o planeta. Telmo Gomes. Sejam todos bem-vindos. Sejam todos bem-vindos. Good afternoon, everyone. How you doing this Sunday? I have to say thank you for every person watching the show on Facebook, YouTube. Also, if you have a chance, go to the website www.com.br. I think you gonna love it, alright? Another thing, I have to say many things, but I have to say stay blessing, absolutely blessing, magnificent, and do whatever you're doing, but stay blessing, okay, focus. Eu gostaria mais uma vez de agradecer a cada pessoa que está aí assistindo o nosso show pelo Facebook, pelo YouTube e também retransmitindo a nossa live pela bighits.com.br. Se você tiver oportunidade, checa lá o website www.bighits.com.br. Eu tenho certeza que você vai amar. Uma grade de magníficos DJs, ok? E também gostaria de dizer a vocês para que tenham muita saúde no dia de hoje e estejam com suas famílias, né? O meu amado irmão Edson Mairic fez uma postagem que eu achei magnífica, né? E eu vou passar aqui para vocês. A Páscoa é a celebração do sacrifício de um homem justo e bom que morreu por nós, por nossos pecados. E da sua ressurreição, a Páscoa é a festa do amor e do triunfo de Cristo, nosso Salvador. Façamos então renascer também em nossos corações todos os bons sentimentos e deixemos os maus desaparecerem. Eu desejo a vocês feliz domingo de Páscoa, espero que vocês gostem da programação. Como sempre aí, todos os domingos, a gente vem trazendo aí muitos lançamentos, em torno das 40 e poucas músicas que eu toco, 35 são lançamentos. Então, se você tiver a oportunidade, na minha página lá do YouTube, você vai lá, se inscreve, pede para um amigo ir lá se inscrever, vamos fortalecer e vamos fazer com que essa plataforma entenda que esse meu conteúdo é bom. Gostaria também de agradecer aí mais uma vez a todos os meus amigos do Facebook, do WhatsApp, que me mandam mensagens diariamente felicitando. Eu vos agradeço imensamente do fundo do meu coração e desejo a você e suas famílias uma saúde imensa. Também gostaria de agradecer ao Alexandre Gaba, que acabou de fazer uma live sempre aos domingos. Ele faz uma live às 12 horas. E fez com que refletimos, né? Vamos refletir sobre a nossa família, né? É muito importante que a gente faça essa reflexão de família, tá? Mais uma vez agradecendo. Vamos começar a nossa brincadeira, a gente vai vendo aí. Vamos ver quem tá aqui com a gente, né? Meu amado irmão aí, ó. Acabou de ver aqui, ó. Edson Mairic. Bel, boa tarde, meu amado.
Fabian também acabou de fazer uma programação. Tava lá em cima a programação, hein, Fabian? Fabian também tá na grade da Big Hit. Se vocês tiverem a oportunidade, Fabian Oliveira, vai lá no Facebook dele, checa lá. Rosemary Sombra, boa tarde, minha amada. Aqui a casa é sua, tá? Vamos começar a servir aí champanhe pros nossos convidados? É, o Bel, o Edson, todo mundo aí. Isso, a Rosemary tá lá, o nomezinho dela, no camarote, pode servir. Meu amado irmão Kiko Ataíde, titio, tem coisa aí. Andy Chambers, good afternoon, sir. How you doing this Sunday? Happy Easter, by the way. Cássio, boa tarde, Cássio. Beth William, minha amada, pode chegar que a casa é sua, titia. Vamos ver quem tá aqui no YouTube com a gente. Meu amado irmão William Pinheiro, mais conhecido como Zoom. Tem coisinha boa aí, Zoom. Antônio Jair, meu querido irmão, boa tarde. Vamos servir a champanhe pro Antônio Jair, por favor. Como a gente não pode deixar, vamos apagar as luzes, por favor, só os celulares, as luzes dos celulares, porque nosso amado irmão Planeta Black acabou de chegar, Carlinhos Espanha. Maria Emília Fernandes, boa tarde, minha amada. Sua champanhe já tá geladinha, hein? Senhoras e senhores, meu amado irmão aí, ó, Júlio, DJ 4Kills, feliz Páscoa para essa família maravilhosa. Amo vocês, viu, Júlio? Almar Santana, boa tarde. Senhoras e senhores, o monstro acabou de chegar. Esse cara, vocês vão ouvir falar muito desse cara aí, viu? Vocês já sabem quem é, né? Dudu Bix, né? Tá produzindo cada coisinha pinçada do céu. Vamos começar a nossa brincadeira aí, tá? Song. Boa tarde, Jamie007. Beijo enorme nessa família aí, James. Beth Williams, good afternoon. Thank you for step by. Senhoras e senhores, Vera Lúcia, minha amada, um beijo enorme aí pra vocês, você e o Silvio. Ana Cristina Vitalino, boa tarde, minha amada. Champanhe pra Ana Cristina, por favor. E também pro Felipe Santos, que acabou de chegar. Facebook.
Another brand new song. Senhoras e senhores, vamos dar as boas-vindas para o Ratinho DJ. É, tá com o lançamento aí do CD 116, é isso? Estão me falando aqui? Tem uma coisinha do 116 hoje, sim. Senhoras e senhores, vamos apagar as luzes porque está entrando na passarela. O camarote dela já está lá. Rosângela Nana. Sim, senhor. Carlos Borba. Senhoras e senhores, se vocês tiverem a oportunidade, vai lá no Facebook, Carlos Borba. Conhece muito de música. Senhoras e senhores, meu amado irmão Leco acabou de chegar. Pode descer a champanhe pro Leco, por favor? Good afternoon, Reginaldo Sargon. How you doing? Happy Easter. Gostaria que vocês tivessem a oportunidade de checar a página do Facebook Silvio Senna. Se vocês puderem, será de suma importância na vida de cada um.
Vamos contribuir aí. Silvio Senna, senhoras e senhores. Jorge Luiz da Silva, seja bem-vindo, titio. Belas lembranças dessa camisa aqui. Boa tarde, DJ Edson. Aqui a casa é sua, viu, Titi?
hit do The Whispers aí, hein? Like it, Angie. Meu amado irmão Theo DJ, senhoras, pode servir a champanhe pro Theo. Afternoon, Joy Diaz. Thanks for stepping by. How you doing today? Magic in the air. Rodrigo R. Soares, meu amado. Champanhe pro Rodrigo lá, por favor. Tá sumido da nossa casa. Mas assim mesmo vai ganhar champanhe. Geladinha, Titi. Seja bem-vindo. Yeah, look like Louisiana. Look like atmosphere. But the Whispers. Bigger and bigger and bigger. Leandro Cerqueira, meu amado, boa tarde. Pode dar uma champanhe pro Leandro? Senhoras e senhores, a champanhe lá pro Almir já chegou? Já está no camarote dele? Por favor. Se vocês tiverem a oportunidade, segue ali, ó, Almi Reis. Vocês não vão se arrepender.
me when I'm down. He's my best friend of me, and damn, he makes me proud. So now I'm feeling like I'm choked up. Wrote you a text, yeah, we broke up. I tried to settle some things, but now that game's done. I see your face red, you're getting wasted. You play with fire, it'll get you like you're K-fed. We on a record, baby, you got a second, maybe. And yeah, I don't know who I am. Sorry, Chelsea, lately, let's teach it as a lesson. May you fall from heaven, this redemption is the only thing my mind's stressing. A metamorphosis, yeah. Sunshine shine, the clouds can run their course. When we set sail, everything is in orbit. Fight but never forfeit, who knows you best? Let's take an overseas trip on my private jet. And like that, we reconnect eyes and spirit. I'm falling deep for your love and I don't care who hear it. Sei que você gosta, Edson Mairi. Batom, meu amado irmão. Aqui a casa é sua, você sabe disso, né? Senhoras e senhores, Luiz DJ Pro já está com a champanhe lá no camarote dele? Por favor. O Antônio Carlos também, tá lá o nomezinho dele, Antônio Carlos. O Ahá tem um camarote especial, claro.
senhores, pode descer a champanhe, porque a Soninha Lara acabou de chegar. É, por favor, champanhe geladíssima, tá? Algum acaso vocês sabem quem a Alia namorava? Pode me dizer aí o nome, alguém sabe? Vou dar uma chance, hein? Ele tá preso. Alexandre Gaba acabou de chegar no Facebook, hein, senhoras e senhores? Edna Gomes, seja bem-vinda. Pode descer a champanhe lá. É, Edna Gomes, tá lá o camarote dela lá. Boa tarde, hoje Niqueiroz, aqui a casa é sua. Boa tarde, meu amado irmão Pandão. Você gosta, né, Luiz? Você tá ligado em tudo, né? Senhoras e senhores, Luiz DJ Pro. Conhece muito. MS for you. Muitíssimo obrigado. Thank you for step by the way.
Olha a letra disso, gente. Compartilhou a live? Faz essa gentileza aí, você que tá no Facebook ou no YouTube. Dá de presente de Páscoa aí, vai. Ó. Your love is the light. And no matter what's going on between us, we gon' work it out. I ain't got no doubt. Gosta disso aí, é o Dudu. MS foi um, já foi servido a champanhe? Muitíssimo obrigado. Obrigado aí, Edna, por estar sempre aí compartilhando com a gente desse momento aí de amor. Muitíssimo obrigado aí por estar ajudando aí só a crescer. Muitíssimo obrigado, minha amada. Senhoras e senhores, o céu se abriu. Por quê? O Lázaro Santos acabou de chegar. A Titi... Pega isso aí, Lazinho. Consegue ver essa música, Lázaro? A tua cara, Titi. Alegria pura. Seja bem-vindo, meu amado. Champanhe pro Lázaro Santos, por que não? É nosso.
Pode servir uma champanhe pro Gaba e a esposa que tá ali no camarote especial? Sim, Alexandre Gaba também tá no YouTube. Você tá bem servido, Carlos? Carlos Borba tá bem servido? Tudo ok? Valeu, Titi. Minha amada Aline Lourenço, já falei dela, vocês lembram? Checa lá, Aline Lourenço, vai lá no Facebook. Vocês não têm ideia do que essa mulher faz nas festas. Checa lá, Aline Lourenço. Feliz Páscoa para essa família maravilhosa, minha amada. DJ Sorriso, meu amado. Aqui é a sua casa, Titi. Champanhe pra ele também, pro DJ Sorriso. Ô, meu querido Osni, muitíssimo obrigado sempre aí pelo carinho, tá? Aqui você sabe que a casa é sua, né? Sua champanhe tá geladinha, tá curtindo? Então vem com a gente, Titi. Brand new song. Senhoras e senhores, a champanhe já chegou lá pro Johnny Leal e a Regina. Tá o nomezinho deles dois lá no camarote. Now she know
sendo bem servido, Lé? Tá tudo ok? Me deixa saber aí. Tá gostando das músicas? Tá do teu jeito, Titi? Yazara. O James tá dormindo, tá cochilando? Tá ou não? Me deixa saber aí, James. Você tá ligado, James? Senhoras e senhores, eu let me clean my eyes. É Lute? É isso mesmo, Lute Miserê? O melhor do freestyle, é isso aí? Pega esse nome aí, gente. Lute. Seja bem-vindo, meu amado. Aqui a casa é sua, né? Ronaldo Delane Gomes, meu amado. Feliz Páscoa. Acho que o James 007 dormiu, né? Tem uma coisinha aí, James. Meu amado irmão Toya. Conhece muito de música, senhoras e senhores. Toya Carvalho, que a casa é sua, tio. Meu outro irmão amado, Célio Lourenço. Aí, Celinho. Feliz Páscoa, tio. Boa tarde, Wagner Lins. Champanhe pro Wagner lá, por favor. É. Agora você não precisa só ouvir, James. Fecha os olhinhos, titio. Fecha os olhinhos. Celso Rocha Pereira, seja bem-vindo. Champanhe lá pro Celso, por favor. É, por que não? A casa é sua, titio.
It's my world. It's the only thing that feels right. It's my heart. It's my soul. It's my wisdom, all I know. It's my emotion, my devotion. The only thing that I can count on. It's my pain. It's my joy. It's the thing I can't explain. Oh, music. Makes you dance, makes you come together and you laugh. Makes you cry, keeps you wise. The best support system in the sky. Keeps you sane, helps the strain. It even motivates your brain. Unclouds your mind, always has time. What I think is so is my life. Oh, music, music is my life. Oh, music, music is my life. Fica a dica, nada é impossível. Meu querido irmão André J, champanhe lá pro André J, que trouxe também o Adilson Montalvani. Saudade de você, meu titi. Se vocês puderem, checa lá no Twitch, Adilson Montalvani. É no vinil, titi, ó.
vai estourar. No norte sem precisar pegar nos cruxos, PT ou AK. Do vale lá, do lado de lá, tô pique down. Se espalha a febre, me estendo a quem se esquentar. Quem vem lá? Gester eleito, faço efeito, desperto. Terceiro olho aberto e vê no peito. Cada um com a sua hipocrisia, seu defeito. É, olha aí, Well, olha aí, Well. Então põe lá pro DJ Well, por favor. Ah, é uma família linda. Seja bem-vindo, Titi. Pega isso aí, velho. Pique mexicano nesse vale sangue. Latino ferver em busca de paz. Algo mais, ouro no sangue, vários papos com a XL. Verve que rasga a pele em qualquer festa, em qualquer bang. É puro suco sem tanque que iluminar e marca a pele. Um dia enrolei pro sol, me secou de repente. Comecei a enxergar com a mente. Gritei ao silêncio, as estátuas de sal. Problemas que ninguém entende. Foi do clarão desse breu que eu tive a visão. E espremo meu coração. Suportar os pecados que em mim viveram. Que é pra sangrar a canção. Foi do clarão desse breu que eu tive a visão. O chão de cruz, outros me são. Suportar os pecados que em mim viveram. Vai pensando que é dom. Unico sonho com alíquota. Se se portar, se tributar, festa o próprio bolo. Não pedaço ou vela pra soprar. Vive pra se antecipar com um time que só vence com a formação da triade no ataque. Sleep pra riscar. Modesto com uma dívida, honesto, não me intimida. Eu corre, corre, o tamanho do bolso não comprovará. Quanto cabe comparar a voz do tempo de casar com netos no iPad, pais lembrando o tempo do casar. Visão de Madagascar, vender pra igualdade e gastar. Retiro espiritual, o exílio não me ofuscará. Xim, mais uma pancada. Santo grau já é mancada. Mandar o trem direta, mas essa mandei pra. Vocês querem saber o que é um DJ Zica? Vai lá no Facebook lá, ó. Checa lá. DJ Well. Isso sim é Zica. Ó, em prole de bronze, você pode me chamar de lobo cinza dos onze. Grey Wolf, Alpha. Foi isso que disseram nos sonhos, que me avisaram nos sonhos como injeção pra minha alma. Calma, já não quero ser leitura da página toda. Barata que circula é quem consola minha lágrima. O rap nessa tira que eu não posso cessar do representante de prata. Ah, meu verso te completa com a minha força da palavra. Enquanto ela porra o rio, meu vagabundo borra a calça. Entendeu? Que eu tenho idade que é pra ser seu filho. E você mentalidade pra ser meu. Sempre roubei a cena, mas não foi pela minha rima, foi pela lealdade, meu caráter, disciplina de quina sem boi. A verdade cansa, e vocês estão chorando pitanga, maquinca, faca e rodinha de samba. União, geração, cordeira. Um dia enrolei pro sol, me cegou de repente. Comecei a enxergar com a mente. Gritei ao silêncio, as estátuas de sal. Problemas que ninguém entende. Foi do clarão desse breu que eu tive a visão. Isso é meu coração. Suportar os pecados que em mim viveram. Que é pra sangrar a canção. Foi do clarão desse breu que eu tive a visão. Suportar os pecados que em mim viveram. De ouvinho de Páscoa, pra quem me disser qual o sample disso aí, ó. Ó, presta atenção. Fernando Prado, meu amado, seja bem-vindo, Titi. Senhoras e senhores, o Fael acabou de chegar. Desce a champanhe lá, por favor. Se liga nisso, se liga nisso. Oh, if you could be the kind of guy that you would.
baby, hold steady. Yeah, yeah, yeah. Painting cold medicine. I tell her, go and dump in my medicine. Painting cold medicine. I tell her, go and dump in my medicine. Davi e Naila, muitíssimo obrigado pela presença. Champanhe lá, por favor. É, por que não? Chegou agora. Essa é sua, Titi. Isso mesmo, Brand. Só o ratinho mesmo, né? Coisa linda, né, Osni? Agora, olha que letra. A atmosfera dessa música, ó. Boa tarde, Lelei. Aqui, vamos dar uma champanhe lá pro Lelei, por favor. Não esquece, não. Recebi muitas mensagens do pessoal pedindo para mim repetir essa música, porque gostou muito da versão. Eu também. Fernandes, boa tarde, meu amado. Aqui, vamos dar uma champanhe pro Maurício, por favor? Geladinha, claro. Que a casa é sua, Titi. Let's try not to lose it. Just can't abuse it. Standing outside of my car when the sun is set. Got the street lights over my head. Ratinho DJ. Aí. Você só vai achar isso no CD do Ratinho, hein? Entre em contato com ele aí. I made $1 million, 'cause love just ain't enough unless it come with a couple commas.
at the studio, I'm dope. Doing damn well that I gotta make it home. And I don't wanna sleep alone, I gotta get you right. Take a fire then, then I'm sliding in the pipe. Fish in my middle is the best shit in your life. This is what you tell me, girl, but even if it's hype, I could care less. Get that nigga bring back to your FedEx. Be the same nigga even if you don't. Cause I'm living, baby, till I leave this globe. Let's try not to lose it. Senhoras e senhores, Marcelinho Confado. Que vinheta linda, né, Titi? Tânia Batista de Oliveira, boa tarde, minha amada. Aqui na casa sua, Titi. Champanhe pra Tânia, claro. Ah, é tudo nosso aqui. Versão Sibiana. Isso, Kiki Zoom. Olha ele aí, ó. Olha ele aí, ó. Outro monstro aí na nossa live. Champanhe pro Niganji, por que não? Sim, senhor. É tudo nosso aqui. Niganji é nosso. Servido, o arzinho.
caminho também, as músicas, aquele clima, é? Vocês estão gostando? Pega aí então, vai! Rosângela Mascarenhas, champanhe pra minha amada, por que não? Agora, geladinha, por favor. Carlos Roberto, seja bem-vindo, meu amado. Aqui a casa é sua, viu, Titi?
eu não sei que é sua cara, Marcelinha. E a próxima? Tá escrito Marcelinho. Manda logo pra mim. Vai chegar, Titi. Só segura aí o HD. Thank you, Andy. Thank you. I know you. I know you love this song. The track is gonna be bigger and bigger. Guys, if you have a chance, go to the Facebook, check Andy Chambers. You gonna love it. Jackson Cunha, champanhe lá pro Jackson e a esposa, sim senhor, gelatinho. Gostou, Rosângela Mascarenhas? Eu quero saber da champanhe. Tereza Cristina Melo Sampaio, boa tarde, meu amado. Champanhe lá para nossa vida, por favor. Casa é sua, tia. Marcelinho não gosta disso aí não, gente. Oh, vindo de você, né, Zoom? Quem não se inspira? Zoom. Yeah.
Olha isso, Zoom. Titi. Cara, eu tô errado em falar que isso foi feito no céu? Servir lá a nossa amada. Tá gostando, Adni? Só chique. Let me clean my eyes. Deixa eu limpar meus olhos pra ver se eu enxerguei bem. Eu vou até pegar aqui. Neguete Brasil, é isso mesmo? Será que eu enxerguei bem, senhoras e senhores? É? Champanhe pro Neguete, por gentileza? Claro, é dos meus. Que a casa é sua, viu, Titi? Apareça mais vezes. Meu querido irmão Ramon Souza, saudade de você, viu, querido? Beijo enorme aí pra sua família. Falando em saudade, olha aí, ó, Marcelo Lobato. Pessoal, eu já falei desse nome, Marcelo Lobato. Vocês têm que checar a programação desse cara.
Boa tarde, Newton Sérgio. Champanhe pro Newton Sérgio também, por favor. É. Já foi servido lá pro Ramon? Tá geladinha, Ramon? Aí, Dudu. Aí, Dudu. Fala comigo, Dudu. Pessoal, todas as segundas-feiras, pelo Twitch, pelo Facebook, por todas essas plataformas aí, Dudu Mix. Vamos assistir o jogo sim, daqui a pouco. Para falar sobre isso aí? Estão voltando, Titi, Titi. Ele aí, ó. Anota isso aí então, Titi. O Zão Black acabou de chegar, hein, senhoras e senhores. Zão Black é Beto Nascimento, né? Por gentileza, apaguem as luzes, liguem as luzes do celular, porque ele vai entrar, hein? O camarote já está lá. Baile do Catatau. Tá lá o nomezinho. Feliz Páscoa, meu amado. Aqui a casa é sua, fique sabendo disso. Senhoras e senhores, Catatau DJ. Os antipiram.
Pega isso aí, Marcelinho. Isso aí tem uma cara de um amigo aí que acabou de chegar agora há pouco aí, o Neguete Brasil. É, neguinho? Se vocês tiverem a oportunidade, todas as sextas, às 19 horas, pelo YouTube, vocês vão assistir o que, que é uma live cheia de alegria. Segue lá, Baile do Catatau.
levada do Just In Case. Titio. Nem Cremogema. É The Groove Association. Rodrigues, seja bem-vindo, meu amado. Ó, o James acordou, hein? You know how I feel about
gostou disso, Leco? Good afternoon, linda! Happy Easter, by the way, my dear. Thank for step by. How you doing, girl? Pedrinho, coisa linda, né? Wilson dos Santos, meu amado, seja bem-vindo. Champanhe lá pro Wilson, por favor. Já foi descido outra champanhe pra Edna? É, aqui é assim, Titio. Eu quero saber se o Leandro tá sendo bem servido. Tá sendo bem servido, Leandro? As músicas. Olha ele aí, ó. Senhoras e senhores, o causador disso aqui tudo, tá? André Bala. Fala, meu amado. Pega isso aí, vai, Titi. Deixar, né, meu amado As. Saudade de você, viu, meu irmão? Que papai do céu te deu um lugar maravilhoso.
Boa tarde, Edina. Edina Cristina, seja bem-vinda mais uma vez, viu? Aqui a casa é sua, titia. Gosta disso aí, é o Léo. Linda. Carlos DJ Machado, seja bem-vindo, meu amado. Chegando aí no finalzinho, mas vai tomar uma champanhe com a gente. Thank you, linda. Thank you for step by. Every Sunday, 2:00 New York time, okay? I let you know.
pega isso aí, titio. Seu canal exclusivo de R&B, onde você confere as principais novidades da Black Music e ainda volta ao tempo com as clássicas do Chaves. As clássicas do Chaves. Aos domingos, a partir das 14 horas, horário de Brasília, New York City, 12. Apresentação e mixagem, Selma Gomes. Eu gostaria de agradecer a cada um de vocês que sempre estão aí comigo aos domingos, 2 horas, horário Brasília, trazendo o melhor da música, o melhor do charme. Fica aqui a minha gratidão, muitíssimo obrigado a cada um de vocês. Que o domingo de Páscoa seja abençoado para todos.